10, de Casimiro de Brito. Quem foi pedra e peixe antes de ser pássaro? Quem foi barro e árvore antes de ser nuvem? Quem foi homem antes de ser mulher e mulher antes de ser homem? Pai antes de ser filho e vagido antes de ser música? Transporta um saber anterior ao dom da palavra.